Salve, salve, bom dia, segundo dia de camp. A dona encrenca descabelada. A noite foi boa. Ah, safadona ela. Só que não. Acho que não é boa dormir em barraca nova, né? Nossa, eu gostei dessa barraca, pô. Que tudo achou? Cheiro de novo. O que você achou? Hã? Eu achei maior também. Ela é bem maior que a outra. Até o Dudu ficou lá no cantão, coube todo mundo aqui. Acho que cabe até mais de 6 pessoas aqui. Tem um monte de entrada de ar, ó. Tem aqui, tem nos cantinhos, tem na frente, em cima. Até o pitbull também. E eu deitado aqui, o pingo deitado no meio das minhas pernas, fui me mexendo, voou longe. Ele é desse negócio aqui. Aí se tiver muito calor, você liga o ventilador portátil. Aí se tiver muito escuro, você pode ligar uma luz. Ó. Preparar o cafezinho da manhã já. Escovamos o dente na pia. Olha, vai fazer café no coador mesmo de pano. Eita. Frita um bacon lá e mostra pra Amanda e deixa ela fazer exercício. Passa a receita aí. Masterchef agora vai fazer o pão com ovo. Melhor pão com ovo de osso. Pão com ovo nós entendemos. Essa panela é nova? Não? Não sei não. É da Carinha. Nossa, essa daí. Essa aí é bom pra fazer tcharam, né? Sabe como que chama isso aí? Bife do olhão. Vai virar esse ovo agora. Aí ele falou que vai virar no ar esse ovo, hein? Quero ver. Ele falou que a panela é boa, desliza bastante e vai jogar no ar. O cara é bom. Fala aí, é? O cara é bom. O cara é bom. Aham, sei. Ó, não vai deixar grudar agora que tá filmando, hein? É. Já não basta ser assim gostoso. Tem que fazer um bom café. Ovo desconstruído. Olha lá, ó. Tá ficando óleo. Joga a manteiga aqui. O manteiga? Só um pouquinho. Vai virar no ar, tá? Vai, eu quero ver virar no ar. Agora vi. Hello. Hello. Como se chama? Ô, cara. Sabetai. Sabetai. Saquinho pequeno. Que dona vai ficar. Não mais. Pra me colocar. Nem mais. Nem mais. Ou esse catá. Ou ziplop. Não. Nesse aqui. Na capampã. Capampã. Olha. Muito bom. Vai estar a suadeira. Calor, né, velho? Bom, galera, já tomei café. Café bolado. Vamos dar um rolezinho aqui. Ontem não deu tempo de ver essas partes aqui. Não tá tão cheio como ano passado. E hoje o sol tá estralando, hein? Céu azul. Aqui até que tem bastante gente. Já tá uma galera na água já, hein? O pessoal colocou até lá embaixo também.
Tá com medo da barata? Ele não gosta de barata? Bora tomar um kakigori. É gelinho com groselha? Raspinha? É raspado. Raspadinha, né? Raspadinha. Pra matar o calor. Ó, o cheirinho tá vindo tudo pra mim, ó. Eu não falei nada. Você tá esperto e tá quietinha, né? Aí eu vou, né? Vou tá filmando e eu falando como é que eu for. Né? Vamos ver se... A molecada brincando na água, o Rianzinho lá longe. Olha o outro brincando no tronco. A molecada foi uma bagunça. Nossa, que água da hora, hein? Fresquinho. O som deve estar ruim porque tá com capa para não molhar o celular. Vou afundar o celular. Vou colocar esse tronco no ombro. Vai machucar. Só dá pra levantar. Ui. Ela tá dormindo, tá? Pode ver. Tá? Vem. Tá dormindo, que gostoso. Tira a foto dela. Tá gostoso, hein? Eu falei tanto ela pra lá e pra cá, ó. Oi? Capotou. Rapaz! Aí galera, caiu a noite e o povo já tá na alegria, ó, só na disco, ó, ó. Aqui nós estamos na Discover. E a breja na mão. Ah, pera aí, vou pegar. Vai rodando, vai rodando. Ó o iluminador, ó. Aí, ó, a breja agora tá na mão. Aí, ó, também vou entrar nessa. A iluminadora velha. Aí, ó, ele entrou. Assumiu. Assumiu. Vai, Dudu. Vai, Dudu. Só falta você. Vai, Dudu.
Olha! Opa! Vai, aqui. E aí, mano, é nóis! Hello, babies! Come on! Let's dance! Ai, vem dançar! E aí, mano! Dança! Acabou! E aí? A próxima aqui. Onde ele tá, peixinho? Vai lá! Ai, corpinho sexy, vai. Aí sim, ó. Samba no pé. É o pequeno ali, ó. Eu não sei cantar, mas coisa boa agora. É isso aí. Vai A minha vida, ô baixinha. Eu não sou marinheiro. Eu não sou maconheiro. Eu não sou maconheiro. Sou capitão. Assim no banheiro. Sou capitão. O novo like acabou. Like! Não vai dar coisa. Né? Esse pra amanhã? É muita coisa. Eu vou te mandar. Tem 109. Um dia eu comprei um que fazia uns 3 stories, eu não sabia. Eita! Quebrou. Tem que segurar, né? Não, velho, não Rapaziada, por hoje é só. Vamos dormir que amanhã tem mais, beleza? Vou assumir na saída.